que a gente vai precisar pra construir isso aqui, velho? Water Steel. A gente vai precisar de coco. Precisar de corda, palmeira. A gente já tem praticamente tudo, né? Só, ó, as coisas da corda que a gente não tem. A gente vai precisar achar a coisa da corda aqui. Aí, ó. Já tem um aqui. Pega. Beleza. Eu preciso de 4 bichinhos desse aqui pra poder fazer a corda, né, velho? Cadê? Tem um lugar aqui que tem aquelas plantinhas, cara. Yuca. Aí você apaga aqui, né, velho? Aí quando ele coloca no inventário, ele apaga a tocha. É, faz sentido, né, bicho? Beleza. Será que a gente soltar aqui ele pega, velho? Será que soltar ele... A tocha continua acesa? Ah, beleza, continua acesa. A gente vai precisar dela acesa, velho, aqui, ó. Que é isso correndo? É rato, velho? Será que dá pra fazer armadilha aqui, cara, pra pegar esses bichinhos? Porque senão a gente vai ter que pescar, né, velho? Porque daqui um pouco começa a faltar comida, velho. A gente tem um pouquinho de comida ali, mas é bem pouquinho, né, bicho? Ó, a tocha tá aqui. Pega essa tocha aí. Beleza. Sempre que pega, apaga, velho. Podia ficar acesa, né? Mais um aqui. Vamos pegar. Não vamos deixar nada pelo caminho, né? Tá, aqui a gente já pode fazer a corda. Beleza. Vamos voltar pro acampamento do lado de lá. Bom que dá pra ver aqui o fogo ali, ó. A luz do fogo dá pra gente voltar tranquilo. E essa ilha também é pequenininha, né? Depois a gente vai pra ilha maior, né, velho? Tá. Eu acho que já dá pra gente construir aqui, né, velho? Ó. Deixa eu ver o que, que eu não preciso aqui pra soltar, velho. Isso aqui eu não preciso. Solta aqui. Não preciso por enquanto. Isso aqui também eu não tô precisando por enquanto. Então vamos pegar o que a gente precisa, que é pedra. A gente vai precisar das 3 pedras e essa folha de palmeira aqui. Beleza. Um coco também, a gente vai precisar do coco, cara. Eu preciso de um coco agora. Deixa eu soltar essas pedras aqui, velho. Soltar isso aqui. A gente vai precisar de um coco agora. Onde eu vou achar o coco, velho? Pior que já tá amanhecendo, né, bicho? Passa rapidinho o tempo aqui, velho. Tem que ficar esperto aqui pra eu não pisar em cima de um bichinho daquele, velho. Aquele bichinho venenoso. Por isso que eu gosto de andar aqui pelo meio da ilha, que aquele bichinho venenoso fica mais nos cantos. Ó, um coco ali, ó. Beleza, esse aqui mesmo que a gente vai usar. Show de bola. Então, vamos fazer logo pelo menos essas duas coisas, cara. Aí vai ficar faltando só o abrigo, que eu acho que abrigo não vou construir. O abrigo maior, né, a casa. Eu acho que eu não vou construir ele aqui nessa ilha, porque essa ilha é muito pequena. Não vale a pena construir nela. Calma. A gente precisa construir aquele bichinho ali, cara, ó. É isso aqui, ó. Consumível. É isso aqui, ó. Aí, moleque. Só que agora a gente ficou sem a corda. A gente precisa de uma corda. Tá, vamos procurar de novo o negócio que usou a corda, velho. Temos que achar mais daquela bichinha. Vamos achar mais. Daquele matinho, cara, pra fazer a corda. Aqui não tem. Agora a gente vai ter que andar pela praia. Aqueles matinhos, ó. As mudinhas de palmeira que faz aquela bichinha, cara. Opa, vamos pegar. Madeira é sempre bom. Pedra também. Pega aí. Deixa nada pra trás, filho. Agora vamos procurar aqui pra gente ver se a gente acha aquela... Cadê essa aqui, velho? É essa aqui, ó. Pega a faca. É isso aqui que a gente precisa. Precisa só mais uma, velho. Vamos andar olhando aqui pelos cantinhos, velho. Que sempre tem nesses cantinhos aqui, ó. Essas mudinhas, é tipo mudinha de palmeira, velho. É uma aqui, ó. Já chamo duas logo. Aí, moleque. Beleza, mais uma aqui. Show, a gente faz uma corda. Beleza, agora a gente já tem os itens, cara. Agora a gente tem os itens pra fazer a paradinha pra beber água, cara. Pra recolher água, né? Water. É water steel, olha lá, nível 2. Aqui, moleque. Essa bichona aqui, ó. Beleza, que a gente vai conseguir recolher água agora. Pra gente beber, né, velho? Que não tem nada aqui. Tá bebendo só água de coco. Beleza, já tem até um pouquinho de água. Deixa eu ver se eu preciso tomar água. Preciso. Urgentemente. Beleza. Vamos pegar logo isso aqui e comer, cara. Essa carne aqui já tá feita. Calma aí. Vamos comer ela logo. Cadê? Aqui, já vamos passar ela pra dentro. Beleza.
Agora a gente tem que colocar a fibra aqui, né? Ou a gente coloca aquele matinho que a gente já tem aqui, na verdade. Vamos gastar isso aqui, a gente já tem, né? E depois a gente pode colocar também essas folhas de palmeira, cara. Na verdade, isso aqui eu acho que não é uma boa ideia a gente gastar agora, hein? Preciso de folha de palmeira, velho. Vou fazer o seguinte. Vamos dormir, que aí amanhã de manhã a gente vê isso. Show de bola. Beleza, vamos lá. Aqui é o martelo, agora a gente tem que fazer, né? Deixa eu ver como é que a gente faz esse martelo, velho. Martelo, vamos botar ele aqui. A gente precisa de corda e pedra. Vamos ver as pedrinhas. Acho que eu já... Vamos procurar pedra aqui. Pedra e aquele... A gente precisa achar pedra. E aquele... Aquela plantinha pra fazer corda, velho. Aqui, vamos aqui. Pega, fião. Aê, quantas a gente tem, velho? Calma aí. Tem uma só, bicho. Eu acho que tem uma planta daquela maior aqui dentro, cara. Aqui, ó, essa planta aqui, yuca. Essa aqui tem várias delas, ó. A gente corta ela. Eita. Vai, filho, vai cortar não? Ah, agora eu vi, hein. Aê, moleque. Sei que não ia cortar não, uai. Aê. Tem mais aqui, cadê? Tinha mais uma, não caiu mais uma pra cá? Aqui, ó, beleza. Já vamos fazer aquela cordinha que a gente precisa. Cordinha. Beleza, agora é só pedra. A gente precisa de pedra. Vamos achar pedra aqui. Opa, tem uma frutinha aqui. Olha que beleza. Deixa eu ver como é que tá a fome. Fome e sede tá brabo. Ah, não, né, não. Ali é. Aqui é uma frutinha. Esse não é? Cadê, né? A frutinha não? É, a frutinha sim. Já vamos comer ela logo. Matar um pouco dessa fome. Beleza. Aqui é o que, velho? Tá, vamos achar pedra agora, velho. Eu acho que pedra é mais fácil achar por aqui pela praia, bicho. Caraca, cadê as pedras, bicho? Ficar de olho naquele capiroto aqui, filho. Fica no chão. Aquele, eu sou danado pra pisar naqueles troços, velho. E ficar envenenado. Aquilo é um perigo, irmão. Vamos ver. Ó, uma pedrinha ali. Vamos pegar isso aqui. Ó, tá ali perto do capiroto, tá vendo ele ali, ó, aquele capiroto roxo ali, acho que é um ouriço aquilo, não sei. Pega aí, beleza, vou pegar essa madeirinha aqui, que tá dando bobeira. Só que a gente precisa de mais pedra, velho. Mal, agora é o sol, bicho. Depois de a gente fazer isso, cara, eu vou fazer, a gente precisa recolher esses barcos aqui. Tem um monte de barco naufragado aqui, próximo da gente, velho. Seria bom a gente recolher, porque ele tem uns caixotes, velho, que a gente vai usar pra poder botar as coisas dentro pra levar pra próxima ilha, cara. Porque essa ilha aqui, ela não tem muito recurso, velho. Aí então não dá certo a gente ficar por aqui, velho. Olha, já conseguimos fazer, já dá pra gente fazer o martelo, velho. Vamos fazer o martelo. Beleza. Tem espaço, não? Ué, mas tem espaço, filho. Que isso? Aê, velho. Agora a gente fazer uma fundação de madeira. Acho que sai um barquinho ali, ó. A gente vai lá ver o que, que tem dentro dele, velho. Vamos fazer essa fundação aqui só pra... Só pra poder cumprir o tutorial. Ixi, ó, como é que escureceu do nada, velho. Nuvem de chuva, hein. Nuvem de chuva, bicho. Ó, outro capiroto ali, ó. Tem dois aqui na ilha, velho. Achei que tinha um só. Beber água aqui, eu acho que eu tô sem água quase, velho. Deixa eu beber água aqui. Será que tem água? Tem. Deu bom? Mais um pouquinho. Aí. Vamos colocar essas folhas aqui. Vai, coloca aí, fi. Cadê? Aqui. Aí. Senão não dá água, fi. Se não colocar essas fibrinhas aqui, não dá água não, velho. Vamos colocar aqui. Cadê? Coloca mais um pouco aí. Aí. Tem mais aqui? Tem. Deixa eu jogar aqui. Tem três, dá quase pra fazer outra corda. Tá, vamos fazer a estrutura aqui. Pegar um martelo. Estrutura. Fundação. É isso aqui, né? Fundação. Será que isso aqui já serve, cara? Pra rodar ela. Vamos fazer isso aqui mesmo. Tá, vamos fazer. Eu acho que essa aqui é a última coisa do tutorial, velho. Olha ali uma bichinha, velho. Fazer uma corda, fazer um... Podia a gente fazer um arco, cara. Pra pegar essas gaivotas. As gaivotas da carne também, velho. Beleza.
Uai, não era isso aqui não, velho. Wood Foundation. Uai, não era isso aqui não. Craftei o negócio errado. Era isso aqui, velho, ó. Tem que pegar mais madeira agora. Craftei o negócio errado. É burro pra caramba, hein, filho. Tá bem que tem madeira aqui de sobra, hein? Ele não vai precisar disso aqui mesmo. Calma aí. Pega o um machado. Vamos quebrar uma dessa daqui. A gente vai meter o pé dessa ilha mesmo. Então não tem por que a gente ficar guardando aqui com as coisas, cara. Tem bastante coisa aqui. Caraca, filho. Quebra não essa madeira? Aí é osso, hein? Beleza. Agora a gente vai construir a fundação certa. Calma. Dá pra colocar aqui junto, velho. É porque eu construí no lugar errado, cara. É aqui, ó. The Building. É aqui, ó. Wood Foundation. É essa aqui, velho, ó. Beleza. Agora sim. Vamos construir ela pra terminar o tutorial. Aí, ó. Apareceu ali já a notificação. Ah, o tutorial tá completo. Agora você pode explorar as ilhas e tal aqui, né? É, mas a gente agora vai fazer o seguinte. Deixa eu soltar esse martelo aqui que a gente vai precisar dele por enquanto. Beleza, eu vou dar aquela salvada aqui, né, filho? Pra não dar nenhum BO. Beleza. Beber uma água aqui. Como é que tá a comida e a água? Beleza, tô com insolação já, velho. Esse aqui é o mal. Rapidinho fica com insolação, velho. Beleza, vamos fazer o seguinte. Vamos naquele barco ali, ó. Deixa eu ver esse aqui como é que tá. Aqui tá na sombra. Beleza, a gente vai naquele barco ali agora, velho. Eu acho. Olha lá, tô vendo a caixa lá, tá vendo? Não sei se tá dando pra você ver. Tem uma caixa em cima dele lá, ó. E é aquela caixa que a gente vai pegar. Ih, velho. Calma, eu acho que se eu for de. O problema é se a gente for de barco ali, será que dá, velho? De jangadinha ali? Eu acho que dá, mas eu não quero arriscar meu barco lá, velho. Porque eu já perdi esse barco uma vez aqui há muito tempo atrás, quando eu jogava, né? Eu dei mole aqui, perdi aquele bote salva-vida ali, fi. Aí foi mó BO, bicho. Eu não quero arriscar, não. Ó, agora subiu, tá vendo? Acho que a maré subiu um pouco. Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ver se a gente consegue entrar lá, velho. Uai, ou será que é do outro lado e eu tô dando mole? Ah, não, aí deu pra pular aqui, velho. Por que não tá dando pra pular aqui, bicho? Deixa eu ver o lado de cá, velho. Talvez eu tô do lado errado também dando mole aqui, né? Será que do lado de cá também tem? Pior que não tem, velho. Ah, não, tem lado aqui pra subir, velho. Talvez aqui dá pra subir, velho, ó. Aí, moleque, deu pra subir, beleza. Tem esses barril aqui que serve pra gente fazer jangada, velho. Agora eu não sei se a gente vai precisar agora. Vou deixar eles aqui por enquanto, cara. Deixa eu olhar aqui dentro. Não lembro o que que tem aqui. Vamos ver. Couro. Tem nada, tem couro só. Tá, vamos subir aqui. Que é essa caixa aqui que me interessa, filho. Essa caixa que tá aqui em cima. Vamos levar ela pra lá. Pega ela, vamos levar ela, filho. Aê, moleque. Vamos levar ela pra casa que é o melhor. É isso, fiel. Beleza, é o primeiro objetivo que a gente pegar essa caixa, velho. Vamos ver se tem. Eu acho que tem outra caixa ali naquelas bolhas ali, cara. Só que ali tem tubarão, velho. Eu vou ter que esperar de dia. Não dá pra ir ver aquele negócio de noite, não, que é tenso, irmão. A não ser que tiver uma lanterna dentro dessa caixa, né? Vamos ver o que que tem dentro dessa caixa aqui, bicho. Deixa eu largar ela aqui. Vamos ver o que que tem dentro dela. Olha, tem uma lanterna, velho. Uma lanterna é boa. Vamos ver aqui. Deixa eu botar algumas coisas aqui dentro, velho. Ó, isso aqui eu posso botar aqui dentro. Isso aqui. Não dá? Tá cheio já? Até gasolina, velho. Tem aqui um negócio só que tá vazio, né? Tá, acho que essa comida aqui a gente pode pôr pra ali. Ficar só com uma. Comida a gente tá de boa, fião. Vou até comer um pouquinho aqui. Beleza, tá tudo cheio agora. Bom que essa comida, essa lata aqui, essa comida enlatada, ela enche bastante coisa, velho. Beleza. O negócio dessa caixa que cai pouquinha coisa, né, velho? O mal é esse só. Aí, vamos ver se dá pra gente ir ali, velho, antes de escurecer total, velho. Talvez a gente consegue ver alguma coisa na água com essa lanterna aqui, velho, ó.
normal. Aqui é que tem tubarão, velho. Então a gente tem que ser muito rápido aqui, bicho. Deixa eu ver se dá pra enxergar alguma coisa. Ah, tá dando pra enxergar ainda. Calma. Pode ir muito pro fundo, não, que tem tubarão aqui, velho. Cagaço da porra de vir um tubarão aqui, velho. Cadê, bicho? O problema é que agora eu não consigo achar o lugar, velho. Cadê? Ah, agora eu vim. O problema é esse. Agora não dá pra achar o lugar. Deixa eu apagar essa lanterna, velho. Tá, vamos dormir. Vamos vir aqui de manhã, velho. Esse negócio de ficar aqui de noite não tá dando certo, não. Vamos dormir. Amanhã de manhã é melhor pra gente ver isso. Problema de manhã, velho. De noite você não enxerga nada. E de dia você tá em, toma insolação, velho. BO todo é esse. Não tem pra onde correr, bicho. Tá, mas vamos tentar fazer pelo... Vamos salvar aqui só. Aí. Agora não precisa dessa lanterna mais, não. Bota essa lanterna aí. De dia não precisa de lanterna, não. Vamos lá. Deixa eu ver como é que tá a comida. Tá tranquilo. Dá pra gente aguentar a onda ainda. Vamos lá. Aproveitar que tá de manhãzinha. Tentar pelo menos recolher essas caixas, cara. Que a gente já vai acertar as coisas pra gente ir pra primeira ilha, cara. Vou pra uma ilha maior aqui que tem mais recurso. Porque essa ilha aqui, agora eu acho que é aquela lá. Não sei, né? Não sei qual ilha. Talvez a gente vai pra essa daqui, né? Na frente ali, ó. Cadê o lugar agora? Eu acho que é aqui pra frente, né, ó. Cadê? Cadê as bolhas? O problema é que daqui você não enxerga nada as bolhas. Cadê? Brincadeira, você vai pro lugar pra poder enxergar a parada e entra dentro da água e não enxerga mais nada. Cadê as bolhas? Deixa eu ver as bolhas aqui primeiro. Pior que eu não tô vendo nada, velho. Cadê as bolhas, bicho? Será que tem horário pra essas bolhas aparecer, velho? Ah, filho, eu vou meter o louco aqui, que eu não tô vendo nada, véio. Acho que tá pra cá, ó. O problema é que aqui já tem tubarão, velho, aqui na frente. Tem que ficar espertíssimo aqui, senão dá ruim, filho. Cadê o... Aqui, um lugar aqui, ó. Aqui tem alguma coisa. Cadê? Caraca, será que não tem nada aqui, velho? Ah, não, tem uma caixa ali. Ali. Pega. Pega e sai fora daqui. Ó, um tubarão ali, tá vendo? Tubarão ali, velho. Sai. Mete o pé, fião. Tem tubarão ali, fi. Mete o pé, fião. E ele vem aqui no raso, aqui sem vergonha. Cadê ele? Beleza, agora eu queria saber se a gente veio nessa que tá mais perto. Ah, a gente pegou, acho que tá mais perto do barco. Tem outra que tá mais longe do barco, tá? Vamos largar essa caixa lá primeiro. Beleza, pelo menos mais uma caixa a gente conseguiu, velho. Vamos ver o que, que tem dela, dentro dela, né? Beleza pura, irmão. Nossa, tá dando bom, irmão, tá dando bom. Não fui envenenado até agora, que é um bom sinal. E geralmente essa hora, esse andar da carruagem eu já tô envenenado. Deixa eu ver aqui. Motor, olha, isso aqui que eu tava querendo, velho. Beleza, não veio muita coisa boa não, mas pelo menos é um container pra gente carregar as coisas, cara. Vou até colocar essa lanterna lá dentro, véio. Deixa eu pegar essa lanterna aqui. Já vamos tacar ela aqui dentro, velho. Calma. Aí, acho que só, né? Por enquanto só. Essas pedras aqui também eu acho que eu já vou deixar aqui. Deixa aí. Beleza. Vou beber um pouquinho de água aqui. Preciso colocar folha aqui. Se não colocar folha, esse negócio não dá água não, velho. Essa parada aqui. Deixa eu ver como é que tá a água. Tá tranquilo de água. Depois a gente vai... Vamos ver primeiro a parada ali, velho. Deixa eu achar. Agora com isso aqui é mais fácil de a gente achar, velho. Isso aqui faz uma falta, irmão. Nossa senhora. No começo eu não dava... No início eu não dava nada pra esse binóculo aqui, velho. Agora faz uma falta esse binóculo, bicho. Ó. Ah lá, onde é que tá? Tá vendo? Um era ali, foi o que a gente pegou, que tá mais próximo do barco. O outro é aqui, ó. Ali, tá vendo? Borbulhando ali, ó. O outro era aqui, ó. Esse aqui a gente pegou já, então a gente tem que ir naquele ali. Beleza. Ó a ilha lá, ó. Aquela ilha tem um barco. Só que ela não tá aparecendo. Na verdade tem um monte de barco ali, hein, ó. Acho que deve ter uns 2, 3 barcos em volta dela, hein. E esse aqui é grande pelo jeito. Esse aqui é um navio, hein, fi. Tô achando que vale mais a pena a gente ir naquela ilha ali, hein. Essa daqui. Essa aqui parece ter bastante recurso. Só que ela parece ser bem pequena, né, velho. Tá.
Vamos nessa daqui, vamos ver o que que tem nessa coisa aqui primeiro então, velho. Vamos lá tentar pegar isso aqui. É pegar e vazar, filho, que aqui tem tubarão, gente. É ver que tem alguma coisa, se tem alguma coisa aqui e meter o pé, velho. Pega, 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 pega. Aí tem um. Vai, vai. Ó, um tubarão ali, ó. Tubarão, arraia. Caraca, o tamanho daquele peixe ali, velho. Se a gente pegar um daquele peixe ali, tá tranquilo demais, ó. Só que eu não tenho arpão, não tenho nada. Rapaz, olha o tamanho desse peixe, bicho. Ei, caraca, quase. Vai, vai, volta, volta, volta. Sai daí. Sai daí que aí tem tubarão, irmão. Ele não tá munido de arma suficiente pra ficar moscando aqui ainda não, velho. Tem que ficar só no rasinho. Beleza. Beleza, o que eu queria fazer já foi, filho. Eu acho que em volta não tem mais grandes coisas. Em volta dessa ilha. Vamos. Ei, caraca, olha o capiroto aqui. Quase que eu passo em cima dele, tá vendo? É assim que eu vacilo, velho. É assim que eu dou mole. Vamos ver. Olha, parece que tem mais um negócio ali, hein? Não, né, não. Vamos ver se tem mais algum lugar em volta da ilha aqui borbulhando, cara, pra gente pegar. Se tem caixa, né? Alguma coisa assim. Pra gente poder acertar as coisas pra vazar dessa ilha, filho. Talvez vazou hoje ainda. Calma aí. Vamos largar essa caixa aqui e ver o que que tem dentro dela. É, não tem muita coisa, não. As caixas não vieram muito boa, não, filho. Isso aqui é sempre aleatório, né? Toda vez que você começa um jogo, é coisa aleatória que vem nessa caixa, dessas caixas. Tá, vamos ver o binóculo aqui. Ver se tem mais alguma coisa por aqui. Algum naufrágio? Não tem. Nada. Tem nada pelo jeito, hein? Tem ali, será que tem alguma coisa ali dentro? Acho que não, né? Ali não, foi por onde a gente chegou, né, velho? Aqui eu acho que não tem nada, não. Vamos dar uma olhada pro lado de cá. Cadê? Vamos aqui pra beiradinha aqui. Olha um caranguejo aqui, velho. Cadê? O caranguejo tá morto? Tá vivo, bicho. Olha o caranguejo que tá dando mole aí, caranguejo. Vai levar uma só. Toma. Tchau, perdeu, fião. Ah, tá moscando aí, fi. Pediu pra virar janta, né, irmão? Caranguejo moscando ali, fi. Já era. Tá, vamos ver aqui agora com o binóculo. Eu acho que tem um ali na frente, hein? Né, não, né, não. Achei que era, mas né, não. É, pelo visto era só aquelas caixas mesmo, né, cara? Vai ter mais uma ilha pro lado de cá, velho. Tem mais um barco ali. Naufragado. É, pelo jeito aquela ilha lá que tem mais barco, cara. É melhor pra gente ir. Eu acho que lá seria. Acho que lá vai ter até mais recurso, cara. Tá, beleza. Vou fazer o seguinte. Vamos puxar esse barco pra lá pra onde a gente tá, velho. Vamos carregar esse negócio pra lá. Que a gente vai começar a acertar as coisas pra gente vazar daqui, filho. Não, não vinga ficar aqui não, filho. Não tem nada aqui. Tem pouca coisa, né? Rapidinho acaba as coisas dessa ilha. E não dá pra gente montar a base aqui não, velho. Tem como a gente montar a base, que ela é muito pequena. Na verdade, vamos colocar ele mais pra lá, né? Vou colocar aqui perto da água já. Calma, vou deixar ela aqui. Beleza. Tem água? Não tem água. Acabou a água, né? Calma aí. Vamos ver como é que tá de água. Água e comida. Vamos beber esse coco aqui pra aliviar a situação, né? Na verdade, vamos bater com machado, né? Vamos beber esse coco aqui para poder dar um pouquinho de água. Beleza. Vamos usar ele pra gente pegar aqui. Calma aí. Comida também, né? A vantagem do coco é essa, você pode usar ele como bebida e como comida. Aí, ó. Comer a polpa dele agora. Beleza, fome e sede já deu uma aliviadinha, cara. Vamos fazer o seguinte, eu não vou. Pior que eu tinha que fazer isso aqui, hein, velho. Será que eu consigo desmontar isso com martelo, velho? Deixa eu ver se eu consigo desmontar, velho. Pior que eu não consigo desmontar, vou ter que fazer outra, velho. Isso aqui é o tenso, chegar lá eu tenho que fazer outra. E como é que eu vou. Não, na verdade eu pego. Posso fazer um cantilzinho com coco, cara. Se eu me lembro bem, acho que dá pra fazer um cantil com coco. Vamos cortar primeiro essa. Cadê, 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 cadê? Esse caranguejo. Não, é com a faca, né? Beleza. Pelo menos carne a gente tem.
Tem coco aqui. Vou derrubar isso aqui, velho. Vou derrubar isso aqui só pra gente pegar a palha, pra gente ter água, velho. Porque a gente não tem água, bicho. Deu bom. Pega as palhas agora. Vamos botar a palha aqui pra gente beber água. Ter água pra beber, né? Calma aí. De bola, larga essa palha aí. Vamos pegar o coco agora para ver se a gente consegue fazer o cantilzinho, velho. Precisa fazer um cantil. Agora cadê os coqueiros? Ah, tem um coco ali, ó. Já tô vendo. Não precisa nem subir na árvore. Pega o coco aí. Ui, tem outro aqui, velho. Será que esse aqui precisa subir? Esse aqui vai precisar subir. Calma aí. Vamos subir aqui, vamos pegar esse outro coco. Beleza. Já tem um coco. E já temos um negocinho pra gente tomar água, fazer um cantinho. Essas madeiras eu não vou pegar, que eu acho que a gente vai achar elas, né, na outra ilha. Vamos ver aqui. Consumíveis. Precisa de. Ah, dá pra fazer aqui, ó. Isso aqui eu acho que dá pra fazer água. O negócio que precisa de couro, velho. Será que esse aqui carrega água também? Eu acho que carrega água esse aqui, ó. Frasco de coco. Acho que esse aqui consegue carregar água também. Se for só o de pega, nós estamos ferrados. Vamos ficar sem. Vamos ter que beber água aqui e fazer um lá. Fazer um desse coletor de chuva mais rápido. Vamos ver se a gente acha aqui. Aqui, ó. Tá cheio aqui de brotinho. Beleza. Cadê a faca? Aí, moleque. Deu bom. Vamos fazer uma cordinha. Calma aí. Aí, moleque. Agora a gente já faz um frasco desse. Dá pra gente fazer um flask. Flask. Lá, fião. Pula, filho. Ixi, tô ensolado já. Tô em insolação já de novo. Caraca, eu tô quase panguando de insolação. Mas nem tem UV, filho. Pior que tem, hein? Olha o meu personagem como é que tá. Vermelho, velho. UV alto. Caraca, mas aí, pô, como é que eu vou saber? Não tem sol nem nada. Aqui tem sombra? Aqui tem sombra. Beleza. Deixa eu pegar só um coco desse pra eu fazer já o que eu preciso, velho. Calma, aí. Aí, aqui tem sombra. Vamos ver. Tem sombra. Beleza. Vamos fazer agora esse flask aqui, velho, que eu acho que vai ser o que a gente vai precisar pra beber água. Aí, moleque. Agora a gente já tem. Food. Será que é comida ou é água isso aqui, hein? É água, filho. Eu acho que isso aqui dá pra gente pegar água, né? Vamos torcer pra que dê, né? Eu não tô com insolação mais não, né? Tô pegando insolação mais não. Tô não, beleza. Vamos ver se a gente consegue pegar água aqui. Aê, moleque. Aí dá pra pegar água, beleza. Quantas? Só que o problema é que só tem uma coisa de água, né, velho? Mas deu bom. Pelo menos a gente tem água, velho. Acho que vai começar a chover, vai dar mais água. A gente já tem um cantilzinho pra levar água. A gente vai ter um pouco de tempo pra gente fazer água lá na outra ilha, cara. Pelo menos isso tá bom. Vamos pegar mais aqui. Não dá pra pegar. Beleza. Comida. Acho que a gente pode fazer. Não, não queria fazer isso aqui, velho. Eu acho que a gente já pode fazer o seguinte: colocar algumas coisas aqui dentro já, velho. O que eu posso pegar? Vou colocar coisa menos. Que eu uso menos aqui dentro, velho. Tipo isso. Aí, essa caixa já tá cheia. O problema é que as caixas são pequenininhas, velho. Cabe quase nada, bicho. Esse motor a gente nem precisaria dele agora, velho. Isso aqui. Acho que a gente já tem ali na outra, né? Isso aqui a gente pode precisar lá. Isso aqui eu vou. Já tá cheia já, velho. Essa aqui, vamos ver quanto tem aqui dentro. Também já tá cheia praticamente. Tem um espaço que sobra. Isso aqui. Tem duas bússolas aqui. Bota uma aí. Outra depois eu vou jogar pra lá, velho. O que que a gente pode guardar aqui? Tá, vamos guardar essa aqui comida aqui dentro. Tá bom. O resto a gente vai com isso na mão, velho. Eita, machado. Não, filho, machado você pega. Aí. Ó, deu pra pegar os três, velho, ó. Que beleza. Ainda dá pra levar mais alguma coisa na mão ainda, velho. Isso aqui não.
pode levar o quê? Pode levar um coco desse, né? Será que dá pra levar mais de um, velho? Vamos beber aqui. Beleza, pelo menos a gente já bebeu. Que hora? 4 e pouco. Pior que aquela ilha tá longeona, né, velho? Tava querendo ir hoje, mas acho que não vai ser uma boa ideia a gente ir hoje, não, velho. Bom, vamos deixar a caixa aqui. Eita. Vamos deixar as caixas aqui, velho. Que aí a gente depois só pega e vaza. Que a gente precisa só 3 espacinhos. Será que lá tem madeira, velho? Tem isso também. Deixa eu olhar aqui se lá tem madeira, velho. Eu acho que a gente vai pra aquela ilha lá, cara, ó. Aquela ilha lá tá parecendo ser a maior. Tem mais... Não, não é aquela não. Acho que é essa daqui, ó. Que tem mais coisa. Só que eu não sei se vai ter recurso lá, cara. Ah, eu tô vendo as palmeiras. Tá vendo uns pés de coco? Eu acho que tem coisa lá, cara. Eu tô querendo ir lá porque tem parece que tem bastante barco lá encalhado lá, velho. Eu acho que lá vai ser uma boa ideia pra gente ir primeiro, cara. Então é isso, vamos preparar as coisas aqui. Acho que amanhã de manhã a gente já vai focar pra lá, velho.